Olá, estudante, olá, aluno. Eu sou o professor Vini, professor de matemática aqui do blog do Enem. Bem-vindos a mais uma aula. Hoje, aulinha sobre regra de 3. A gente vai começar com a regra de 3 simples e diretamente proporcional, que é aquela que todo mundo já conhece, né? Mas que não pode errar. Vamos ver um exemplo para dar uma remexida aí nos conhecimentos de vocês, tá? Segue aí! Roberto tem controlado sua alimentação e perdeu 3,5 quilos nos últimos 5 meses. Mantendo esse controle na alimentação por mais 1 ano e 2 meses, quantos quilos Roberto ainda deve emagrecer? Galera, probleminha clássico de regra de 3. Como é que eu sei que é uma regra de 3 simples? Porque a gente tem apenas duas grandezas, não tem erro, tá? E agora, vamos lá. Roberto, em 5 meses, perdeu 3,5 quilos. E aí? 1 ano e 2 meses, cara, a regra de 3 tem isso, cuidado para não cair nisso. A gente sempre tem que colocar na mesma coluna a mesma unidade de medida. Se eu já coloquei como meses, eu não posso colocar 1 ano e 2 meses. Transforma todo mundo em meses, né? 1 ano são 12 meses, mais 2 meses dá um total de 14 meses. E o peso que ele vai perder, a gente não sabe, a gente vai chamar de X. E aí? Sabe por que eu sei que é diretamente proporcional? Porque olha só, pensa comigo, se ele vai fazer a dieta por mais tempo, consequentemente ele vai perder mais peso. Se ele fizer a dieta por menos tempo, ele vai perder menos peso, gente. Então, uma grandeza está acompanhando o desenvolvimento da outra, isso é diretamente proporcional. E quando for diretamente proporcional, multiplicamos cruzado. Então a gente vai ter 5 vezes x e 3,5 vezes 14. 5 vezes x dá 5x. E 3,5 vezes 14 vai dar 49. O 5 está multiplicando, vai passar dividindo e rapidinho a gente acha o valor do nosso x, que serão 9,8 quilos. Sem crise, galera. Essa é a questão que você não pode errar, essa é a questão que você lembra. Mas não é a única que a gente tem de regra de 3, não. Ainda tem a regra de 3 simples, inversamente proporcional, e a regra de 3 composta, que é o pesadelo de muita gente. Vamos conferir primeiro aí a inversamente proporcional. Vamos mudar o quadro aqui e vamos ver ela, vai. Galera, regra de 3 inversamente proporcional então. Qual vai ser a diferença que a gente vai ter? A diferença vai ser que as grandezas não vão seguir o mesmo fluxo. Vamos observar melhor aí nesse exemplo, saca só. 10 operários foram contratados para construir o muro de um terreno num prazo de 12 dias. Entretanto, 2 operários ficaram doentes e não foram trabalhar. Dessa forma, em quanto tempo a obra ficará pronta? Como é uma regra de 3 simples, gente, de novo a gente tem duas colunas, duas grandezas. Então a gente tem a coluna dessa vez de operários e de tempo, dias, tanto faz, tá? Então, para operários é dito o seguinte, a gente tem 10 operários que vão finalizar esse muro em 12 dias. E é dito para nós que 2 operários ficaram doentes, não foram mais trabalhar, ou seja, de 10 a gente reduziu esse número de operários para 8. A pergunta é, em quantos dias agora esse muro vai ser terminado seguindo o mesmo fluxo de trabalho? É o que a gente vai chamar de X, né? Inversamente proporcional, por quê? Gente, se eu tenho menos trabalhadores trabalhando na minha obra, ela vai demorar mais tempo. E se eu tiver mais trabalhadores, essa obra demoraria menos tempo, se a gente fosse manter jornada de trabalho, mesmo ritmo e tudo mais, né? E aí, por isso eu sei que ela é inversamente proporcional. É muito comum cair inversamente proporcional com velocidade e tempo. Poxa, quanto mais rápido a gente vai, menos tempo a gente demora. Clássico isso, anota isso mentalmente, vai cair no Enem, pessoal. E aqui, inversamente proporcional, basta multiplicar em linha reta e não cruzado. Então, a gente vai ter 8 vezes x, 8x, 10 vezes 12 vai dar 120. X, então, vai ser 120 dividido por 8 e a gente vai ter que o nosso x vai valer 15. Portanto, esses operários vão demorar 15 dias para terminar a obra, 3 dias a mais do que o nosso tempo anterior previsto, certo? E agora vem ela, a nossa regra de 3 composta. Vem comigo, vamos trocar esse quadro que agora a parada fica tenebrosa. Pessoal, era brincadeira, óbvio. Regra de 3 composta não é o bicho de 7 cabeças que todo mundo faz dela, não. Claro, ela é um pouco mais confusa do que as outras regras de 3, tanto a diretamente proporcional quanto a inversamente proporcional, que já são regras de 3. Olha o nome, simples.
né? Essa ela vai ser um pouquinho mais difícil, mas com um pouco de estudo você vai conseguir chegar, você vai fazer ela com muita facilidade, porque não tem muita dificuldade não. Vamos pegar um exemplo aqui dela, Enem 2013 teve uma questão sobre ela e ela vai aparecer de novo esse ano, hein? E você vai estudar e você vai acertar. Vamos lá, presta atenção. Enem 2013, questão 151. Uma indústria tem um reservatório de água com capacidade para 900 metros cúbicos. Quando há necessidade de limpeza do reservatório, toda a água precisa ser escoada. O escoamento da água é feito por 6 ralos e dura 6 horas quando o reservatório está cheio. Esta indústria construirá um novo reservatório com capacidade de 500 metros cúbicos, cujo escoamento da água deverá ser realizado em 4 horas quando o reservatório estiver cheio. Os ralos utilizados no novo reservatório deverão ser idênticos aos do já existente. A quantidade de ralos do novo reservatório deverá ser igual a... Vamos lá, gente. Então, olha só. Essa questão é uma clássica de regra de três composta. Por quê? Porque eu não tenho mais apenas duas grandezas. Eu tenho três grandezas se relacionando. Esse é o grande problema. A gente tem a grandeza de capacidade em metros cúbicos, de quantidade de ralos e de tempo dado em hora. É dito que a gente tem uma grandeza de uma capacidade de 900 metros cúbicos sendo escoado em 6 horas por 6 ralos. É dito que vai ser construído um novo reservatório com 500 metros cúbicos de capacidade e se pergunta quantos ralos a gente vai ter que colocar para que ele seja completamente escoado em 4 horas. Gente, o esquema é o seguinte. A coluna que tem o nosso X, que é a nossa incógnita, ela vira o nosso totem. Ela vai ser comparada com todas as outras colunas e através dela a gente já vai fazer uma fração que vai ser 6 sobre X. E vamos criar uma igualdade. A partir de agora, a gente vai comparar essa coluna com as outras e a gente vai encaixar essas informações, esses dados da questão, em forma de fração nessa igualdade. Se as colunas foram diretamente proporcionais com o nosso totem, ela vai ser encaixada igualzinha a gente encaixou essa. Se elas forem inversamente proporcionais, a gente vai inverter elas e encaixar nessa igualdade também. Então, olha só, vamos pensar aqui. Metros cúbicos e ralos. Se eu quiser, mantendo a quantidade de tempo, tá? Se eu quiser escoar uma maior quantidade de metros cúbicos no mesmo tempo, eu preciso de mais ralos ou menos ralos? Bem, para manter o mesmo tempo, eu tiver uma capacidade maior, eu preciso de mais ralos, ou seja, diretamente proporcional. Essas duas colunas são diretamente proporcionais. Portanto, a fração que a gente vai jogar aqui nessa igualdade é 900 sobre 500, que vai ser multiplicada pelo quê? Vamos ver. Vamos comparar agora o nosso totem, a coluna de ralos, com a coluna de horas, coluna de tempo. Vamos lá. Mantendo a capacidade, se eu tiver mais ralos, a água escoa em menos tempo. Ou seja, elas são inversamente proporcionais. E essa fração vai ser encaixada, ao invés de 6 sobre 4, como 4 sobre 6. Gente, agora isso aqui, uma equaçãozinha, né, com frações. Antes de multiplicar, simplifica, olha só, esses zeros todos já são cancelados. E a multiplicação dessas frações, olha só, a gente ainda consegue simplificar o 9 e o 4 com 6. Se eu simplificar o 4 com 6, dá por 2, fica 2 e aqui fica 3. E o 9 com 3, aqui fica 1 e aqui fica 3. Então, a gente vai ter que 6 sobre x igual a 3 vezes 2, que é 6, e aqui é 5. Gente, o que já nos entrega a resposta perfeita. Porque 6 sobre x, seguindo a nossa igualdade aqui, tem que ser igual a 6 sobre 5. Se o 6 já é igual ao 6, então o x tem que ser exatamente igual a 5. Está aqui a nossa resposta. Vini, não gostei dessas simplificações. Não tem problema, meu querido. Multiplica todo mundo que está em cima, multiplica todo mundo que está embaixo e resolve essa equação. Vai chegar exatamente na mesma resposta. Belezinha? Espero que vocês tenham gostado. Pessoal, vamos treinar essa regra de três composta, hein? Não pode errar a regra de três no Enem. E eu sei que vocês vão se dar bem. Até a próxima, galera. Tchau!